Vermelho, não quer? Laranja. Você vai ficar com o pedacinho? Mas não, porque assim. Azul já passou. O meu tá um azul claro. Amarelo acabou de ir. Já misturei. Tem que misturar até ficar consistente. Pra ficar consistente, tem que pegar o Você já colocou a escova? Não vou colocar ainda. Vou mexer com a marca, mais um pouquinho, e aí eu quero colocar. Olha daqui. Olha aqui. Olha, gente, eu botei uma rosa. Uma pink. Minha mãe também, ela comprou esse daqui, rosa, e esse glitter. Coloca mais um pouquinho de azul. Agora é pra colocar ativador no meu? Não. Agora vocês vão começar a colocar o ativador. Vocês vão colocar bem assim, ó. Calma aí, deixa eu explicar primeiro. Vocês vão colocar 5 gotinhas só. 1, 2, 3, 4, 5. Espalhadas. E aí vocês vão mexendo. Se não pegar o ponto, vocês vão colocando mais 5 gotinhas. Só 5, hein? Não, Tem que pôr. eu coloquei mais. Vai começar a grudar no palito, tá? Não precisa ficar nervoso, porque é assim mesmo que acontece. Isso quer dizer que tá dando super certo. Ih, já pingou já um monte. Não, foi só assim. Não passa na roupa não. Rebeca, é só 5. Se passar muito vai ficar melento. Dura e não E aí, tudo certo aqui? pode botar mais? Pode, não, pode. Mexeu, mexeu, mexeu. Coloca mais um pouquinho. Mexe mais bastante. Essa xuxinha é sua? Ah, é? Tá onde? Você sua blusa? Eu acho que a minha deixa mais de 2 espalha. Espalha, pode botar mais.
Vai? Para não. Senão vai endurecer. Deixa eu te ajudar. Senão vai endurecer, hein? Segura que eu mexo pra você. Eu mexo. Gente, olha isso. Olha aqui, Alessandro. Segura, meu. Segura, meu. Segura, Agora meu. deixa eu mexer. Segura, cara. Segura. Aí você pega na mão. Segura. Aí você pega na mão. Eu seguro. Chega de quebrar na mesa? Não, será que tá bom? Você tá desgrudando no potinho? Tá, não. Não. Não? Então ainda não. Mas você colocou mais? Ó, tá assim, ó. Quando tiver assim, ó, quase desgrudando quase tudo no potinho, tá vendo? Quase. O Alessandro ainda tá mole. Vai doer mais 5 A minutos. Rebeca já tá Quase, mais 5 minutos. Não, chega. O dedo tá muito mole. Não, tem que pra endurecer, tem que colocar aquilo Ah, ali. então coloca. O dedo tá muito mole. Tá bom. Vai, meu filho, mexe. Mexe. Eu tô mexendo. Deixa eu mexer pra você. Não. Mexe. Mexe mais. Se quiser que a gente esteja se a gente quiser, a gente... A minha já tá desgrudando no pote, Se olha. quiser, a gente coloca no vídeo pra você, tá? Ai, mãe, mexe pra mim. A minha mão tá muito Tá, cansada. segura. Segura Pode então. pôr o glitter agora. Não, ainda não. Vou botar depois. Para. Pera, cara. Eu vou falar para. Tá não, tá pronto não. Vou botar pra você. Da minha já tá pronta. Agora, ó, você vai botar na linha, tá? Você pode botar lá na sua mão, tá bom? Vai começar Vai me dar. puxar ela assim, ó. Pra sair. Nossa, eu tô grudando daí. Tem que pegar mais ativador, tá? Tá, ainda não, mas Para. Tá, coloca ativador. Eu não sei se não, mas hoje eu tô 45 horas. Mais, tá, Mesmo se segura. não, eu 45 horas. Eu acho que hoje tá bom. Daí? Aham. Bom, não faço a menor ideia. Nossa. Não bota a mão ainda, tá? Então, é porque eu me... Bota a mão ainda, tá? Coloca a mão não, tá bom? Deixa eu botar a mão na sua mão. Tá, na sua mão, na sua mão. Gente, meu filho... Gostou. A minha coisa tá pequena? Tá um tamanho bom. Muito ótimo. Muito slime, dá pra você brincar bastante. Essa é a minha quarta vez que eu tô fazendo mais assim. Quarta vez? Uau! Você pegar assim, joga assim. Mãe, ó. Você pega e vai mexendo, que ela vai cuidar comigo, né? Eu não gosto muito de mexer em slide. Não gosto muito. Então dá pra mim. Não! Agora faz uma conchinha com a mão. Agora, ó, você vai começar a puxar essa slime, tá? Pra terminar ela, que ela não tá pronta ainda. Puxar assim, ó. Tá? Você vai mexendo. Puxando, abrindo ela assim, pra terminar de fazer ela, tá bom? Faz um conchinha com a sua mão. Faz assim. Faz assim. Nós fazendo mais de vapor. Você vai grudando na sua mão, mas tem que estar fazendo certinho, tá? Puxando ela. Só mão. Minha mão já tá doendo. Assim não. Isso, vai puxando, isso, exatamente. Deixa eu ajudar ela aqui. Pra você. Olha que legal. Acho que vai cortar, né, filho? Vai.
agora pode pôr o glitter, né? Ainda não vou colocar. O glitter e as bolinhas. Ainda meu tá ajudando. Não, primeiro tem que pôr o glitter. As bolinhas ficam por cima. Você tem que pôr de volta no potinho e colocar. Não, Rebeca, põe aqui dentro e mexe pra poder. Vai cair tudo na mesa. Põe tudo, tem nada aí. Bastante. Aí, ó, caiu na mesa, viu? Não, depois eu pego. Ó, vai só fazer igual ele, ó. Vai tentar puxar assim a preguiça slime, tá? Faz o puxar. Vou passar um pouquinho de escova nessa mão. Pega essa slime e começa a fazer assim, ó. Abrir ela assim, tá? Eu não sei como a minha tá, mas ela tá um pouquinho boa. Quem mais aqui que ajuda? Põe glitter no seu, Alessandro. Deixa eu ver. Alessandra, não tá sabendo mexer. Não, tá mexendo direitinho, tá fazendo direitinho. Ela quer que dá pra ela. Eu sei que ela tá ensinando pra ela. Acho que eu não sei. Já entendi tudo, ó. Olha, esse slime está perfeita. Você tá de parabéns. Não preciso mais fazer isso, não? Oi? Agora, deixa eu limpar essa potinha. Agora a gente vai tentar adequar ela na sua mão, porque se ela estiver grudando ainda, a gente vai ter que colocar mais um pouquinho de esfregador, tá? Mas ela tá muito boa, na minha ela nem tá grudando nada. Deixa eu limpar essa potinha primeiro. O da Rebeca já acabou pra caralho. Sabe que eu quero sair a tua azul? Arrasou. É porque o meu bilhete é azul. Mas a bilhete eu tô... Faz assim com essa mãozinha. Outra mão. Vai. Assim? Eu queria mais se você quiser que eu... Como é que tá? Não tá mais grudando. Rebeca, minha não tá mais grudando. Ela tá quase pronta, tá? Ela não tá pronta. A gente vai deixar ela... Vou pegar o resto que tava grudando antes. Tá bom? Deixa eu mexer no slime. Vou pegar o mais. Eu acho que agora eu vou colocar a bolinha de Isso que você fez tá certinho, já tá pronto. Faz assim. Pega de novo. Gente, eu sou um pouco Olha! Ó, o do Alessandro tá ficando melhor. É, mas a minha, ela tá, uma vez que tá... Queria dizer chata. É nada. Fui eu que escolhi isso aqui pra vocês, ó. Nossa, saladeira. Nossa, eu queria que o meu fosse pra combinar. E eu escolhi essa bolinha. Eu queria Tá sujo. Põe o glitter agora. Quero. Aqui. Pra colocar o glitter e bolinha de gel pra puxar as necessidades da Não. Mas põe, Alessandro, pra você poder misturar. A cor do jeito que você gosta mais grudentinha?
Tá muito boa. Vamos botar agora? Ó, depois quando todo mundo acabar, vamos tirar uma foto aqui atrás, tá? Com a Vicky. Não. Põe tudo, Elsa, não tem nada ali dentro. Fazer um bumerangue bem massa. Só metade. Aham. Você quer mostrar tudo também? Não? Bom? Aí eu vou botar. Você vai se esperar. Cadê? Aí, ó, viu? Tem que pôr tudo. É mesmo. Aqui, pode colocar todo mundo? Pode, ué. É, mostra o meu cabelo. Tô botando. Vou agora pra você ou tá grudando aí? Vai chegando devagarzinho, assim. Pega mais ali, ó, na mesa. Já não tá quase acabando, mas... E aí, todo mundo com slime boa? Sim! Gente, tô querendo botar tudo, sabe? Deixar nem aqui. Eu vejo, Alessandra. Nossa. Minha tá boa. Você botou Pega essas aqui bolinhas? mais, ó. Não, ainda tem mais bolinha. Você colocou bolinha? Sim. Me dá um pouco. Não toda, mas a minha é branca. E ela é grande, essa é pequena. Não vai combinar. Me dá um pouco. A sua já tem, Você nem me deu. A sua já tem aí, ó, viu? Já tem já. Gente, eu vou tentar fazer aqui. Não bota mais ela aqui na sardinha, tá? Ela já tá boa já. Tá, sardinha. Vou botar mais aqui mais, tá? Beleza, pessoal. Quem já estiver com a slime pronta. Eu tô bastante. Beleza. A minha já tá pronta. Tá linda, a slime tá de parabéns. Tá pronta? Oi? Tá. Olha que slime boa. Mas parabéns, a slime ficou ótima. Arrasou. Vamos abrir junto. Vê? Sim. Devagar, devagar, devagar. Devagarzinho, bem devagarzinho. Olha que Ó, legal. quando voltar, você bota a slime, ó. Ou quando ela estiver assim, aqui assim, nessa parte, ó. Entendeu? Pra fazer bubble boss, o nome disso. Isso. Chica também, Chica também. Aqui, ó, que cor de glitter você quer? É que eu vou comprar pra você também. Ah, massa de novo, massa de novo. Então, gente, espero que vocês gostaram do vídeo. Vai agora, hein? Olhando pra cá devagarinho mesmo, hein? Gente, eu já quero... Vou mandar lá pro Frederico, que tá lá em Portugal. Gente, deixa 50 likes. É sobrinho do tio.